Amazônia hoje está em risco. A gente já começa a sentir o calor, o ar da gente mudar. O rio já está mais seco, as árvores estão morrendo mais cedo também. Com essa mudança climática já diminuiu a produção da gente aqui dentro da floresta. A gente tinha quebrava 400 lados de castanha. Hoje na minha área eu estou conseguindo quebrar 200 lados de castanha, 250 lados de castanha. É importante a gente manter a floresta em pé. É mais questão da gente continuar aqui na terra. A gente poder viver bem e com saúde, né? O meu pai, junto com Chico Mendes, lutaram para a defesa da Amazônia. Então agora é a nossa vez. Hoje eu mostro a minha vida através da rede social para inspirar outros jovens a viver o que eu vivo e ser feliz como eu sou aqui dentro da minha área. Hoje a gente que vive dentro da floresta é muito importante para as mudanças climáticas, porque a gente está aqui dentro e somos os guardiões da floresta. A gente faz um apelo para que as políticas públicas estejam mais voltadas para a gente. O cuidado que a gente tem aqui com a nossa floresta, a gente está cuidando para o mundo inteiro também. Venho aqui fazer um apelo para que os governos ouçam a gente, pois temos ideias para adiar o fim dos recursos naturais que temos. Aproveitando o momento, convido outros jovens como eu a se juntar ao movimento das mudanças climáticas, pois precisamos resolver essa situação o mais rápido possível, para que a gente tenha futuro e as outras gerações tenham vida neste planeta.